Olá, crianças, tudo bem? A gente tem uma novidade essa semana. Proteger o meio ambiente. Não é isso aí, Maria? Sim, a gente vai fazer uma fogueira de material reciclado. Vamos fazer o quê? Uma fogueira? Uma fogueira de material reciclado. O que a gente vai utilizar? A gente vai utilizar Rolo de papel higiênico rolo de papel higiênico e papel seda e papel seda, e cola cola e só. e sal. É muito fácil, não é? Sim, gente. Então, bora lá. Bola. Crianças, olha que linda que ficou a nossa fogueira. Nossa, fogueira. Pra gente fazer a nossa festa em casa. Sim, mas isso é só de brincadeirinha, né? De brincadeirinha, não é fogo de verdade, não. A gente só fez com papel Isso. e esse arroz de papel higiênico. Isso mesmo. E E escolheu tudo. beijo, turminha! Beijo.